Bem, meu nome é Pedro Pontual, eu sou diretor de participação social da Secretaria Nacional de Articulação Social da Secretaria-Geral da Presidência da República. Neste período de 2011 a 2014, nós temos, em primeiro lugar, uma herança extremamente importante construída no período de 2003 a 2010, né? Onde houve uma grande amplificação, né, e densificação das formas e dos instrumentos de participação popular, né. Portanto, herdeiros, né, deste processo bastante importante, significativo, nós, para o período agora de 2011 e 2014, estamos nos colocando três grandes tarefas. Em primeiro lugar, aperfeiçoar os instrumentos já existentes. No caso, né, os conselhos, as conferências, as ouvidorias, as audiências e consultas públicas, as mesas de diálogo e negociação e outras tantas formas, que precisam ser constantemente aperfeiçoadas a partir da experiência concreta, né, que elas vêm desenvolvendo. A segunda grande tarefa é a necessidade de criar novas formas de participação, né? Sobretudo, estender esses processos de participação e de controle social para outras políticas, né? Para além das políticas sociais, poder estender também esses instrumentos de participação social para políticas que tenham que ver com temas de infraestrutura, com temas de política econômica, né? E também, nessa segunda tarefa de criar novas estruturas, eu diria criar novas linguagens de participação, né? Hoje, a linguagem digital, as novas mídias, abrem um espaço extremamente importante de amplificação, eu diria, do diálogo e da consulta à população. E nós estamos procurando incorporar isso também com uma dimensão importante, né, nesta renovação das práticas de participação. E a terceira grande tarefa é a da articulação entre todos esses instrumentos, né? Eles precisam se conversar, eles precisam criar uma relação de sinergia que lhes dê, no seu conjunto, mais potência, né, de intervenção da sociedade, em relação às políticas públicas e de potência também que dê possibilidade do governo, né, ter na sociedade civil corresponsabilidade, né, em relação à implementação das políticas. Para essa tarefa, sobretudo no campo da articulação, nós estamos propondo que ao final de 2014 a gente tenha dado passos decisivos, né, na institucionalização de uma política nacional de participação social, ou seja, um conjunto de diretrizes, né, que tornem obrigação do Estado, né, a abertura de canais de participação e de controle social em todas as suas áreas, e um Sistema Nacional de Participação Social, né, que busque construir um arranjo institucional desse conjunto de instrumentos sem engessá-los, respeitando a sua diversidade, mas que possam criar uma relação entre eles de sinergia, de definição de competências, que no seu conjunto dê mais potência para esses instrumentos.